modelagem desse short não é muito diferente do que nós já fizemos aqui no canal. Eu vou começar aqui fazendo, deixando uma margem no meu papel para trabalhar o gancho da frente. Vou colocar a metade da medida do meu quadril. Só que aqui eu coloquei uma folga de 3 centímetros. E isso já entra a folga de vestibilidade, que é quanto que você quer de conforto na sua peça. Então eu coloquei aqui a metade com essa folga e depois dividi ao meio. E aí a gente vai trabalhar aquelas medidas que a gente já conhece, a altura de quadril, que é tirado da cintura mais alta pela lateral do corpo. E aí você vai medir a altura aí do seu quadril. Tem essa medida tabelada também. Essa altura aqui, gente, é a altura da peça, que é tirada da cintura alta. E aí pra baixo você vai colocar a medida da altura do gancho. Também é uma medida tabelada. E eu já ensinei na minha primeira aula do curso online de costura, que tá aqui no canal. Nessa altura aqui eu já vou sair a largura do gancho da frente. Sem medida ainda, só vou marcar aqui a linha pra sair. É, a minha cintura eu não vou ajustar, porque eu vou fazer um cos de elástico, então eu vou deixar com a medida do meu quadril mesmo, então nem vou fazer curvatura nem nada. O gancho das costas vai ser a metade da quarta parte, então eu vou pegar esse valor aqui, dividir por 2 e colocar aqui. Aqui eu vou fazer uma diagonal com 7 centímetros de altura. 5 centímetros é o mínimo que você tem que usar para uma peça bem justinha no corpo. E aí você vai aumentando esse valor para dar folga de vestibilidade, o seu gancho ficar folgadinho. Com uma régua curva, eu vou ligar aqui, unindo esses dois pontos do final do gancho, diagonal, até encontrar a reta. Na frente, eu vou ter essa medida todinha aqui de quarta parte mais gancho, dividido por 4. E aí você vai colocar aqui. A diagonal da frente vai ser a metade da medida que eu coloquei para as costas. Então, se eu botei 7 lá, aqui tem 3,5. Vou descer o entrepernas, no finalzinho do gancho, até a altura total da minha peça. E vou fazer aqui, ó, a base do meu short. Lembrando que todas as réguas que eu uso aqui no canal são da Mundial Réguas, certo? É, o detalhe maior vai ficar por conta do bolso. Aqui eu vou passar um elástico, eu vou virar essa margem aqui que tá na minha cintura alta e vou passar um elástico. Então eu não vou descontar nada aqui pra fazer cos nem nada disso. Aqui vai ser a altura mesmo da minha peça. Eu só vou colocar um bolso aqui, então eu vou descer aqui um pouquinho acima da altura do meu quadril. Botei 17. Aqui você pode deixar a abertura que você quiser, não tem regra, tá, gente? O modelo de bolso você faz de acordo com o que você desejar. Eu vou fazer um bolso faca, poderia ter feito um modelo arredondado. E com o esquadro eu vou descer aqui, aí o fundo do bolso você coloca a altura que você quiser. Eu vou vir até aqui a altura do gancho. Então a peça do meu bolso vai ser isso tudo aqui, esse quadrado aqui por fora, ó. Isso aqui tudo, aqui em cima, que vai ser a parte externa. E também essa parte aqui, o fundo do bolso. Cada peça dessa eu vou cortar 2 vezes. E a minha peça da frente, ela não vai ter essa parte aqui, porque esse aqui vai ser completado pelo meu bolso. Então eu vou passar no carbono essas duas partes do bolso, destacar do molde, e a minha peça da frente, ela vai ser cortada aqui. O meu molde, ele vai vir aqui, tá? E cada peça do short eu vou cortar 2 vezes. Gente, o meu modelo de blusa, ele é simplesmente pegar a base da blusa, que eu vou deixar linkado pra vocês aqui abaixo. Eu já havia gravado essa modelagem, mas eu perdi os arquivos, então eu vou explicar pra vocês como funciona. Então você vai copiar a base da sua blusa, vai colocar a altura total que você quer. A ideia aqui é colocar abaixo da altura do quadril, pra ficar aquele blusão bem grandão. E eu coloquei de 2 a 3 centímetros de folga de vestibilidade, né, pra deixar sua peça bem larga no corpo também. Tá? A ideia é colocar aquele camisão bem grandão por cima do short e fazer o conjunto. Na frente, eu não coloquei transpasse porque eu não vou colocar botoamento, porque a ideia dessa blusa é usar ela aberta, tá? Com uma blusinha regatinha por baixo. Então eu não mexo no ombro, nem mexo no meu decote, nem nada disso aqui da estrutura da peça, porque ela vai servir como só um complemento mesmo. Então eu só vou aumentar o comprimento, aumentar um pouquinho a largura dessa peça, fazer a mesma coisa com o molde das costas, e eu venho com a base da manga, que eu também já ensinei aqui no canal, e eu só deixo uma manga simplesinha. Defina a altura que você quer, tá? O ideal é que seja uma manga curtinha, porque esse aqui é um modelo para verão. E aí eu copio e determino a minha altura de manga, tá? Então é um molde, gente, muito simples, e se você não quiser, você nem precisa colocar a manga, tá certo? Qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu respondo vocês. Aqui então eu vou iniciar a montagem do nosso conjuntinho. Aqui eu tenho a parte da frente do short, onde eu vou fazer a montagem do bolso. Então primeiro eu vou fechar aqui o gancho para eu abrir essa peça e ficar mais fácil de trabalhar. Vou usar a minha reta Legacy C440 da Singer para fazer o reforço das costuras retas.
Aqui eu tenho a costura reta feita e vou fazer o reforço na minha Ultralock da Singer também. Aqui eu tô usando duas linhas na agulha, um cone de fio de overlock e um cone de linha no final. Na regulagem para viscose, nos dois cones da agulha, coloquei no 3 e 4 nos dois últimos. Uso duas agulhas e 3,5 de largura de ponto. Tenho esse resultado, lembrando que em todo o site da Singer vocês têm desconto usando o cupom DAISY10. Agora sim, com o meu gancho fechado, eu vou abrir e vou fazer a montagem dos bolsos. Aqui eu tenho a parte do fundo do bolso, que eu vou colocar aqui, ó, o corte direito com direito. Então, vou fechar aqui o fundo do bolso com uma costura reta. Com essa peça aqui já encaixada, eu vou abrir, vou jogar tudo pro avesso e vou fazer um pesponto rente à borda de montagem para fixar o fundo do bolso aqui no avesso. E a gente tem esse resultado aqui, ó, de pesponto bem na beiradinha e a peça do bolso fixada aqui no fundo. Agora eu vou vir com o fundo do bolso, vou colocar aqui direito com direito. Na hora do corte eu coloquei um pique para saber quem era a parte da lateral. Então eu vou unir aqui apenas o fundo do bolso. Depois de costurar aqui o fundo do bolso, ele vai ficar assim. E aí a gente tem que prender aqui nas laterais, ó. Tá aqui o meu bolso. Eu tenho que prender aqui em cima com uma costurinha para poder ele não ficar abrindo assim. Então eu passo uma retinha aqui. E aqui no finalzinho da lateral do bolso, também eu passo uma costurinha aqui para ele ficar bem firminho na hora de unir com a peça de trás. Os dois bolsos já finalizados. Então aqui é a parte da frente já, olha, com o bolso certinho. Na parte de trás eu já fechei aqui o gancho, assim como eu fiz da frente, com uma costura reta e overlock. Agora eu vou colocar direito com direito e vou fechar as laterais do short e aqui as entrepernas. Tem aqui então o meu short fechadinho com o bolso montado. Agora eu peguei um elástico de 6 ou 7 centímetros de espessura, ó, tem aqui 3 dedos, com a medida da minha cintura, sem apertar, de forma confortável. Vou marcar aqui o meio dele e vou aplicar de forma fixa. Você pode dobrar 2 centímetros, depois dobrar de novo, fazer um túnel na largura do elástico, deixar uma pequena abertura, depois introduzir o elástico com uma pinça, tá? E você vai ter o elástico solto aqui dentro do túnel e você pode fazer ele fixo, como eu vou fazer agora. Então eu vou escolher aqui uma lateral para iniciar. Essa marcação aqui tem que bater na outra lateral. Então eu vou costurar pelo avesso e vou prender direto no overlock. Prendi o elástico no avesso do meu cós, da minha cintura, com a costura no overlock. Agora, esticando levemente, eu vou dobrar e vou prender aqui na pontinha. Eu ia passar uma costura aqui no meio, mas eu preferi não passar, então eu fiz só a costura aqui na pontinha de baixo mesmo, na virada. E eu tenho aqui o meu cós fixo, sem perigo do meu elástico enrolar aqui dentro. O meu bolso tá aqui. Como eu havia feito a modelagem com a cintura bem alta, eu pude entrar aqui com essa virada sem tirar a altura da minha peça. Agora eu vou fazer a prova, medir aqui a altura da bainha para ver se vou fazer uma bainha mais larguinha ou mais fininha. E é só virar aqui duas vezes, uma, duas, e fazer a bainha. Para a peça do kimono, eu tenho aqui a parte de trás, que é na dobra do tecido. Vou colocar direito com a peça da frente. Vou fechar com uma costura na reta no overlock, pelos ombros apenas. Costurei os dois ombros, vou abrir. Aqui eu tenho a minha cava, vou encaixar a minha manga. Na hora do corte eu dei um pique, onde é a cava da frente. Então vou colocar a cava da frente com a cava da frente. O topo da manga ele tem que estar direcionado para a costura do ombro. Então vou colocar direito com direito, vou alfinetar. Na hora da modelagem eu deixei a minha cabeça da manga mais alta. Eu poderia ter deixado ela mais baixinha. Então com isso eu vou fazer um franzido. Você pode embeber, já tem vídeo aqui no canal ensinando essa técnica para encaixar ela sem o efeito de franzido. Ou você pode franzir como eu vou fazer e deixar aparecendo. Então, eu vou franzir o topo da manga. Então, eu passei uma costura com um ponto bem largo. Vou dar uma leve franzida aqui manualmente. Vou costurar aqui a minha manga na cava com uma costura reta e overlock. Costurei a minha manga aqui na cava e tive um resultado de um leve franzido aqui no topo. Aqui na boca da manga, eu já passei um chulhado no overlock para dar um acabamento. Agora, eu vou virar uma vez, uma bainha bem grossinha, e vou passar uma costura. Bainha na manga feita, vou virar tudo direito com direito, começar desde a bainha, fechar e fechar toda a lateral. Aqui então eu tenho a peça finalizada. Aqui no decote eu fiz um acabamento em debrum, como eu já ensinei aqui no canal, tem vídeo aqui ensinando essa técnica, você pode
também colocar um viés, mas eu escolhi o Debru, então vou deixar linkado para vocês o passo a passo de como fazer esse acabamento. No centro frente eu fiz uma bainha normal, virando duas vezes, tá? Como não vai ter abotoamento, é só um blusão, eu virei duas vezes e fiz a bainha. E aqui na barra eu também fiz uma bainha normal. E a peça está finalizada.